por ser uma dor mais persistente, mais longa, o seu diagnóstico ele é mais difícil. Tá? Por que ele é mais difícil? Porque eu preciso entender melhor essa questão do sono, eu preciso fazer questionários de hipervigilância, de ansiedade, porque tem fatores associados ali no meu paciente também. Não é só o local da dor, é o corpo humano desse paciente que está alterado. O paciente com dor crônica é um paciente diferente. E o paciente que tem dor crônica, eu não trato a dor desse paciente, eu trato o paciente que tem a dor.